Urbana realizou hoje a segunda audiência para a nova licitação da limpeza pública em Natal. Os participantes podem fazer sugestões para o edital que será lançado. Há 12 anos, Aldair trabalha como gari e, conhecendo a realidade da categoria, trouxe algumas sugestões ao poder público. Nós viemos participar dessa licitação porque a gente entende da importância da opinião dos trabalhadores, né? E também a questão econômica, né? A gente acha interessante que se baseie muito na questão econômica, que tente-se fazer uma licitação com o máximo de economia. O trabalhador foi um dos participantes da segunda audiência de licitação de limpeza pública em Natal, promovida pela Urbana e realizada no Semuri, na Cidade da Esperança. Nós programamos 3 audiências públicas para ter o máximo de participação social possível. Porque a ideia é que a audiência pública é que a população participe, contribui com o processo de construção do edital, que vai ser os próximos 5 anos aí de limpeza para Natal. A audiência também foi transmitida pela internet e houve o detalhamento do edital, já que na primeira audiência não houve muitos interessados. Nessa segunda audiência pública também participaram empresários, representantes de sindicatos e profissionais especializados que deram sugestões para a elaboração do novo edital de licitação de limpeza pública. A Urbana recebeu recentemente técnicos da Fundação de Pesquisas Econômicas, a FIP, para prestar consultoria do sistema de limpeza, para um diagnóstico da situação atual do município em relação aos resíduos sólidos. A atual gestão diz que é necessário melhorar e otimizar o serviço que é atualmente prestado. Novas leis foram criadas. A Política Nacional de Resíduos Sólidos, nós estamos atendendo com esse novo edital todos os preceitos. O Plano Municipal de Saneamento também está sendo incluso nesse novo edital. Então é tentar fazer o máximo com o mínimo, né? É tentar ser o mais eficiente possível.